Nossa, tem um Trigem Aveilo ali, mano. Trigem 741, muito foda. Ai, mano, enrosquei, velho. Oh, não. Ah, eu devia ter agachado, trolei. O cara me achou no fundo 8, mano. Que merda. A galera, 3 que uma kill incoming. De novo Armand, de novo Blay. É, gato. Tão ruim, família. Tô no 8 com ele aqui. Ah. Ok. Aí no 7. Committing. Seven. Tem uma vibe meio. Como é que é o nome daquele cara lá? Da bicho? É! Vai poupar 3G esse pai, hein, Wanderson? Bem, tu achou? Ih, curvou pro lado errado, meu amigo. Um. Aí, ó. Dois. Dois, cadê? Deadlock. Deadlock, deadlock. Ah. Caralho, então o do Gusta tá 9-9, né? Aham. Tá vindo o Blight vendo o gen 0% deadlock. Oxi! Ah, tadinho, ele é fofinho. Não fala isso dele, mano. Ele é um Blight em Ormond. Ah, mano. Ai! Que isso? Ai! Deixa que eu dropar. Ah, não. Oxi, ele virou no Gusta do nada, mano. Eu tava querendo trocar porque eu queria aproveitar o Google daí pra, peguei, pra pegar um notebook melhor. Entendeu? Vou pegar esse aí com 3070. Não acho, não acho que vale a pena ficar com um notebook que esquenta muito a longo prazo, né? É um flagelo, mano. Eu sou questão. Não acredito que ele errou o DH, mano. O mapa tô de triste. Trigem, hein? Tá dropar, chefe. Tem 2 dias aqui, mano. Achei o curvo. Ah, ele chegou hitando, mano. Oxi! Bill, mano. Puta de franca, tu pediu uma de chocolate, mano. Fora da pizza de chocolate é que, sei lá, na segunda ai, que tu. Cara, tomeu na cara, velho. Na segunda que tu, tu come já, já enjoa, tá ligado? O cara não toma balançado.
Tem palito aqui, né? Oh! E vou. Bebeu, me cura. Pediu duas? Pediu duas. Uma bruta de salgado e uma bruta de doce. Tá comigo na cheque. E eu vou. Me pega no cu. Faz gente. Cara, eu dei DH, mano. Tá mesmo de aqui, meu Deus. Ok. Eu vou? Eu vou. Esse cara. Ah não, tô falando de Blight, eu creio. Não dá não. Vou levar? Não compensa não, né? Ah, eu tô aqui, mano. Mas não vai, não vai, vai ser trapa, mano. Todo mundo morre. O que, que tem? Ninguém. Bora, me salva. Eu travo você só. Puxa, Bru. Nossa, o monstro. É muito potente. Tá, fala dele. Vai. Eu exausto da Adrena, mano. E os veg, bro. Ele tem bump? Bump não, né? Nossa, achei que ia pegar, velho. O portão está longe, ó. Nossa, abri perfeito, caralho. Que é isso? O Hell se dropou a palette da Sheck, mano.
roupa só. Liga meu adrena, galera! Ele quer me matar, velho. Vai demorar até 70? Não, liga isso aí! Nice, Elsie! Ai, obrigado, senhor! Não, o 70 do Gusto é tipo 30. Caralho, mano. Achei que ele ia mudar o lado do hug. Ele só deu o hug pro lado que ele tava, mano. Ah, não consigo sair daqui, velho. Não chego, volta as cargas dele. Eu não consigo passar, mano. Ah, ele trollou. Agora sim.